Vitor ficou enganchado ali em cima. Vou auxiliar ele lá. Não, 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 pra frente, pra frente. Pra frente. Vira a roda pra cá. Pra cá? Pra cá. Isso, devagar, devagar. Não, mais pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá a roda, vira a roda pra cá. Isso, vem. Devagar. Pode vir. Não, vira. Você só vai virar aqui, ó, que é até dentro do buraco. Devagar, não, pra lá, pra lá. Isso, vem. Pra cá, Bruno. Não, não, não é muito não, moço. É pra ficar dentro do trilho. Mais um pouquinho. Não, não, pra cá. Agora vira tudo pra cá. Tudo, pode virar tudo. É pra eu ir por aqui? Não, vira pra cá. Agora vira tudo. É. Foi aquela trilha de Ilhabela que eu joguei a outra. Uma malha levou a trilha inteira, cara. A porta do carro, o cara levou o portão. Você quer descer com... Mas aí? Chegamos aqui na placa, ponto de encontro, e agora eu vou descer para comer. Tá. Ô Ju, vem pra cá. Pra cá. Acelera, moça. Não,
Não, moça. Não, moça. Puxa o freio. Por assim, puxa. Cadê a chinela? Calma. Aí tu tá andando de duas rodas, hein? Pra cá, ó. Ju, não quer? Não desce. Vem! Não, quer parar. Ai, ai. Vai, ó. Vai, ó. Que situação você tá aí, mano? Oi? Ali você for naquela trilhazinha, você vai sair no cemitério. Boa sorte. Vai comigo? Não. Nem a pau, Aí você vai, sozinho, aí cai numa trilha puxada. Fica as casas.
pó. Não desceu as pedras, né? Não, chegamos pela frente. Aí tinha que ficar lá embaixo. Aí é o contrário. Mas depois eles... Lá de baixo dá pra ver a placa. Então, você viu que limpou ali agora? Vai descer. Aqui na beira do caralho. Legal, hein? Corrente, filho. Meu, não abusa dela não. Que jeito que eu não abuso agora? Só tem aqui no Chile, na verdade. O cabrito da montanha. Ele come da hora que você põe no milho, e nasce no deserto. Você não tem noção, não dá pra te explicar o sabor da carne dele. Não, olha que pode. É da região, é regional, aqui não é esse cabrito aqui. É só lá naquela região. Meio de 50. E ele dá essa característica do sabor da boca. Eu fui lá sereno, lá. Acho que você tá forçando